E olha só, uma pesquisa, gente, revela que dois em cada 10 brasileiros admitem que praticam o preconceito. No entanto, 73% dos entrevistados assumem já ter feito aí comentários considerados racistas, machistas ou então homofóbicos, segundo esse levantamento que foi do Ibope. Você que está em casa é preconceituoso? Pare e pensa, e acompanhe a reportagem comigo. Olha a sua volta. O mundo não é só o que você quer ver. Existem emoções que determinam reações involuntárias em cada pessoa. Emoções que a gente nem percebe, mas estão ali. Geram avaliações, julgamentos, preconceitos. Eu já ouvi frases como: Nossa, como seu rosto é bonito, por que você não emagrece? Nossa, que desperdício você ser gay. Uma entrevista de emprego, que quando o entrevistador foi, foi justificar a não contratação. De algumas pessoas. Ele disse para mim que o meu cabelo não combinava com a vaga. Houve frases e comentários com palavras ou expressões preconceituosas, já virou rotina na vida de muita gente. Essas piadas de mau gosto também tornaram-se frequentes na vida desses três universitários e nós viemos saber deles. As pessoas têm consciência de que o que elas dizem demonstra um preconceito? Elas não conseguem perceber. No fundo, no fundo, não, no final de tudo, elas acabam falando: ah, mas não é preconceito, é minha opinião. Como se a opinião fosse justificativa para discriminar alguém, né? para diminuir uma pessoa devido à sua cor, ao seu cabelo, à sexualidade. Uma pesquisa sobre preconceito feita recentemente pelo IBOP ouviu pessoas de todas as regiões do país. Os resultados são preocupantes. Dos números levantados pelo Ibope, 45% dos brasileiros reconhecem o preconceito nas frases cotidianas que apresentam machismo, racismo, homofobia e gordofobia. Dentre esses quatro preconceitos, o machismo liderou com 61% na pesquisa, seguida do racismo com 46%, homofobia com 44% e gordofobia. Um 30%. A região que mais manifestou preconceito foi o Sudeste, principalmente no estado de São Paulo. 72% dos entrevistados já fizeram algum comentário de teor preconceituoso ou ofensivo, mesmo que 83% deles não se declarem preconceituosos. E o interior de São Paulo não escapa desse cenário. Mesmo que a gente não não transmita isso na nossa mente a gente sempre acaba sendo preconceituoso mesmo aqueles pequenos preconceitos que a gente acha que não faz mal para ninguém tipo mulher loira é burra é muito difícil é tirar esse preconceito, ser desconstruído a ponto de não carregar nada assim, consigo. Mesmo com o avanço das leis e elaboração de importantes documentos, o preconceito ainda é uma realidade cruel no país. A solução para o problema, de acordo com especialistas, passa pela elaboração de políticas públicas que incentivem a igualdade além do apoio a movimentos sociais que propagam políticas afirmativas. É um trabalho árduo, porque se a gente pensar em 388 anos de escravidão e, e, e essas políticas afirmativas que existem há menos de um século, por exemplo, ou até em relação à misoginia, à, à, ao preconceito à, à mulher, em que há 5 mil, O primeiro tipo de preconceito... Foi o feminino contra a mulher. Há 5 mil anos existe esse tipo de preconceito. É um caminho muito árduo e a educação tem um papel fundamental para que esse tipo de relação seja cortado da sociedade. Antes de tudo, antes da religião, antes da política, o ser humano ele via o outro ser humano como um igual. como se, Mesmo ele sendo homem, mesmo ele sendo mulher, mesmo ele sendo homem e mulher, ele via como ser humano e o amor estava à frente de qualquer diferença. Eu acredito que o mundo só vai ser igualitário a partir disso.